Fala galera que acompanha o meu canal, tudo bem com vocês? Messias Carvalho, estou aqui com essa lavadora da Colomark para dar uma dica. Porque sua máquina fica fazendo muito barulho ou então essa correia vive caindo. Com o passar do tempo e se for colocar roupa de qualquer jeito, essa polia ela tende a bambear, tá? A mexer devido à roupa que fica no agitador. E bem aqui nesse buraco aqui, ó, vocês estão vendo que tá meio preto aqui por baixo. Tá preto não é porque ela tá vazando, ela não tá vazando, ó. Aqui tá tudo branquinho. Quando ela tá vazando, literalmente aqui fica tudo melado de lama ao redor aqui, tudinho. No caso dessa daqui, tá preto é só esse orifício aqui, ó. Por que tá preto? Porque nesse buraco aqui, onde tem essa roda, tinha uma arruela, né? Só que não é uma arruela de bicicleta, qual vocês estão acostumados a ver. É uma arruela de fibra. Por que uma arruela de fibra? Porque aqui é um negócio que fica girando e fica com base nesse ferro aqui, ó. Essa arruela aqui, eu que já botei aqui, vou tirar ela aqui para vocês verem, ó. Isso aqui é uma arruela de fibra. Se botar uma de ferro aí que vai comer mais rápido, porque vai esquentar. E aí, com o passar do tempo, com peso, enfim, etc, comeu a arruela, ó. Esse ferro aqui é um ferro comeu, a arruela tá bem suja aqui. Então nós vamos, e com o passar do tempo ela vai descendo. Com isso, a presilha que fica aqui para prender essa polia, ela vai também gastando e vai comendo aqui as beiradas aqui, ó. Ela fica já pouco abaixo da média, ó, sem arruela, olha. Olha aqui, ó, sem arruela, o buraco já tá passando, já tá aqui em cima o buraco, ó. Olha. Estão vendo o tanto que tá o buraco? Então, sem arruela, ela vai gastando, ela vai comendo aos poucos e acaba rápido. Então, se sua máquina tá fazendo barulho, eu aconselho você a tirar essa presilha aqui, que fica bem aqui, tá? Aconselho a tirar ela. Tirou, você tira essa polia aqui e você dá uma olhada aqui se tem ou não aqui uma arruela de fibra, tá legal? Se você não tiver, se já tiver gasta ela, você encontra esse tipo de arruela em casa que vende, se não encontrar em alguma lojinha de máquina, você encontra em casa que vende peça para carro e tem arruela dessa de fibra que usa dentro do motor, né? Você pode comprar também e adaptar aqui. Essa eu comprei numa loja que vende peças para carro, né? Eu pedi, você tem arruela de fibra? E ele me vendeu essa arruela de fibra, tá legal? Numa loja que vende peça para carro. Então o que que eu vou fazer? Eu vou limpar aqui esse orifício, ó, tá meio sujo aqui, ó. Eu vou limpar aqui ele. E aí eu vou botar a nova arruela. Ela ficava batendo também, fazendo estralos em toque, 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 toque. É porque ela vem batendo aqui nessa lateral aqui, ó. Né? Ela vem batendo, porque como ela vai gastando com o passar do tempo, ela tende a descer. A polia, ela tende a descer. E com isso, ela vai comendo aqui esses orifícios tudinho aqui assim, tá? E aí nós vamos limpar aqui. Vamos colocar a arruela. Eu vou mostrar ela funcionando para vocês com a arruela, tá ok? Já limpamos ele. Vamos botar aqui a nossa arruela de fibra, tá? E aqui vamos botar agora a nossa irmã. E o número que está na área. Se eu comprar dele encomendado, é?
Esse fone dessa bicha cria um... Cobre, pai, que tem muito dela. Cobra. Cobre. Senhora. Vai ficar só um filé. E agora em pouco ela ficava um estralozinho. Ela ficava batendo aqui embaixo. Ela ficava tec, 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 né? Aí como a arruela subiu ela parou de bater, tá? Mais uma dica, pessoal, não coloque ruela de bicicleta. Você vai estar pedindo para esbandalhar mais rápido, que ela esquenta, que é um ferro. Então, mais uma máquina recuperada aí. Já estava começando a gastar essa polia, porque ela cedeu, então o ferro ficava na ponta, estava forçando as beiradas da polia. E aí se a sua máquina está deslizando o motor, porque essa polia desceu bastante, então a trava não consegue mais alcançar, antes de você trocar a polia, observe também a arruela também, tá? Então essa aí foi uma dica aí para vocês, para poder conservar a sua máquina, o seu tanquinho. Esse aqui tá super macio ainda, ó, o motor novo ainda, novinho. Então era só esse problema mesmo. Obrigado aí, se ajudou a você esse vídeo, deixe seu like, se inscreva no nosso canal. E aí, bote nos comentários aí o que você achou do vídeo. Se ajuda a alcançar outras pessoas esse vídeo, tá bom? Obrigado, até o próximo vídeo.